Adão e Eva foram despejados do paraíso por abocanharem a guloseima proibida. Será que Zeca Camargo está passando pela mesma situação? Se ele aceitar os quitutes proibidos, a Rede Glóbulo de televisão vai mandá-lo direto para o RH? Ah, está esta pergunta. Enquanto ele continua batendo ponto na platinada, a facção calórica continua na ativa. Na última investida, os terroristas renderam o apresentador com um punhado de bombons. Muito bem. Zeca resistiu aos bombons e, pela sua fidelidade nutricional, continua no paraíso. Mas a facção não desiste. Essa semana, os rebeldes tocaiaram Zeca mais uma vez. Acompanhe agora este vídeo inédito da internet. Olha que comida, né? Tá gostoso. Seus fãs se matam na cozinha pra nada? Lembre-se que a facção jamais desistirá. Se souber de alguém que alimentou o Zeca, gravou tudo, mande pra gente o link no @ Programa Pânico, certo? Todos juntos por uma guloseima para Zeca. 'Cause I'm a redneck woman.